1914, quando a guerra eclodiu, o Brasil se declarou oficialmente neutro. Ocorre que o Brasil era um país eminentemente exportador de café naquela época, e 3 anos depois do começo da guerra, a Alemanha, no dia 13 de fevereiro de 17, declarou um bloqueio naval aos seus inimigos. A Alemanha pretendia evitar com que chegassem suprimentos, principalmente a Inglaterra e a França. O Brasil exportava café para esses dois países, e assim que a Alemanha declarou esse bloqueio, o Brasil protestou formalmente junto ao governo alemão, mas não adiantou absolutamente nada. E ali, em abril, 2 meses depois, aconteceu o primeiro incidente, que foi o afundamento do navio Paraná, na costa da Europa, um navio que seguia carregado de café e cereais para a França, justamente para um submarino alemão, já como reflexo desse bloqueio naval. O Brasil acabou rompendo relações diplomáticas com a Alemanha, e aí, a partir desse episódio, as coisas começaram a se acirrar cada vez mais. 2 novos navios brasileiros, o Tijuca e o Lapa, foram afundados também por submarinos alemães. O Brasil tomou uma atitude drástica, que é confiscar 45 navios alemães que estavam em portos brasileiros. Alguns desses navios alemães, inclusive, passaram a operar a serviço do Brasil. Um desses navios, inclusive, lá em outubro, um navio chamado Macau, estava navegando na costa da Espanha e foi atingido também por um submarino alemão, chamado U-93. Foi o estopim para a entrada do Brasil na guerra. O que aconteceu? Antes de afundar o navio brasileiro, o submarino alemão exigiu que 2 tripulantes subissem a bordo do submarino. Tratava-se do comandante Saturnino Furtado de Mendonça e do taifeiro Arlindo Dias dos Santos. E esses dois simplesmente nunca mais foram vistos a partir desse dia. Em seguida, o submarino desferiu um torpedo, o Macau afundou, os demais náufragos brasileiros se salvaram em barco salva-vidas. Quando chegou a notícia desse episódio ao Brasil, causou uma grande comoção. Houve aí um princípio aí de saques, represálias brasileiras em relação aos comerciantes industriais e prestadores de serviços alemães que moravam aqui no Brasil. Por conta dessa grande pressão popular, no dia 26 de outubro de 1917, o presidente Venceslau Braz acaba declarando guerra à Alemanha. A guerra, ela mobiliza paixões. E no Brasil, a gente tem uma comunidade germânica, a gente tem muitos imigrantes de origem germânica, mas, por outro lado, também a maior parte dos investimentos no Brasil nesse momento são investimentos ingleses. Então, a polarização que se dá na Europa se dá aqui também. Havia aí menos de 30 anos, tinha sido proclamada a República, e o Brasil via nos Estados Unidos a espécie de um irmão mais velho, já era uma potência que estava se consolidando diplomaticamente e economicamente no cenário mundial. Os germanófilos sempre vão dizer que os brasileiros estão seguindo os Estados Unidos e vão se tornar cada vez mais dependentes da potência continental. A França era vista como um modelo de civilização, modelo cultural e social. E também havia uma admiração no seio do governo brasileiro em relação ao estilo britânico, quer dizer, aquela precisão britânica, a pontualidade britânica, o jeito britânico de ser organizado. A gente tem parlamentares no Brasil que dizem assim, o que a Alemanha, o que o imperialismo alemão faz não é nada diferente do que o imperialismo inglês sempre fez. Os ingleses não são modelo, eles também sempre trataram dos seus interesses, dominando povos, invadindo continentes ingleses e franceses. Então a gente tem essa polarização e a gente tem 2 grupos de intelectuais que defendem um lado ou outro. Rui Barbosa se torna cada vez mais um porta-voz dessa corrente que defendia o alinhamento brasileiro à Inglaterra e à França. O Rui dizia que o militarismo alemão tinha uma postura expansionista, imperialista, e ele dizia que isso não se aplicava naquele tempo mais, principalmente depois da Convenção de Haia, em 1907, onde haviam sido estabelecidas normas do direito internacional que ele via que estavam sendo descumpridas pela Alemanha em 1914. Do ponto de vista das relações internacionais, ele preserva um discurso da liberdade que só pode estar alicerçada no direito. E ele sabe que, no nosso caso, né, o caso do Brasil, dos países da América Latina, dos estados pequenos, só o direito mesmo garante a nossa independência, a nossa liberdade, porque nós não somos potência militar. Ele era um veemente defensor da entrada do Brasil na guerra, naquele episódio pós-torpedeamento do navio Paraná, quando houve o rompimento de relações diplomáticas. O presidente Venceslau Braz chamou ao seu gabinete 3 pessoas, que eram Urbano Santos, o vice-presidente, Rodrigues Alves, o ex-presidente, e o senador Rui Barbosa, quer dizer, havia tantos outros senadores. O único senador que foi chamado a participar dessa reunião foi o Rui Barbosa. Então, o Rui pode-se dizer que foi o principal artífice do alinhamento brasileiro à Inglaterra e à França na Primeira Guerra Mundial. O Rui Barbosa é uma figura muito importante politicamente nesse momento.
Então, ele tem sim essa ascendência sobre o Venceslau Braz. E talvez isso também tenha relação com o fato de que quando o Brasil tem o seu primeiro navio afundado e rompe a neutralidade, o ministro das Relações Exteriores, que era contrário a esse discurso do Rui de uma neutralidade mais ativa, ele cai. O Lauro Miller cai e é substituído então por outro ministro, Nilo Peçanha. E é exatamente no momento em que a guerra afeta diretamente os interesses do Brasil. O Brasil participou em várias frentes, mas nada assim muito expressivo. O Brasil enviou uma divisão naval de operações de guerra com 8 navios. Esses navios eram, na sua maioria, navios tecnologicamente defasados, alguns já meio sucateados. Então, por conta dessas questões todas, esses navios precisaram parar em algumas ilhas do Atlântico e até no continente africano. E por conta desses problemas todos, somados também a um surto de gripe espanhola que ocorreu no porto de Dakar, já na África, que inclusive teve uma perda muito grande de homens, que morreram mais de 150 homens, nossos navios chegaram ao mar Mediterrâneo um dia antes do final da guerra. Nós chegamos no dia 10 de novembro de 1918 e a guerra terminou no dia 11, ou seja, praticamente não tivemos participação nenhuma por meio da nossa marinha. O Brasil enviou uma missão médica com mais ou menos 100 médicos e cerca de 50 enfermeiros e assistentes. E essa foi, digamos assim, a nossa participação mais efetiva, né? Porque foi montado um hospital brasileiro em Paris. E esse hospital ajudava a cuidar principalmente dos feridos de guerra, mas também algumas vítimas da gripe espanhola. Além da missão médica, o Brasil enviou 24 oficiais do exército, que acabaram fazendo treinamento junto ao exército francês, e alguns deles comandando pelotões franceses no front. O mais conhecido deles é o José Pessoa Cavalcante, irmão de João Pessoa, que viria a ser governador da Paraíba, e sobrinho de Epitácio Pessoa, que viria a ser presidente do Brasil. 13 aviadores brasileiros também foram enviados para a Inglaterra, e 8 deles, em 1918, também no último ano de guerra, acabaram participando de algumas ações no Mar Mediterrâneo e também no Canal da Mancha. A grande vitória foi que o Brasil passou a ser visto no mapa mundial como um país a ser considerado no jogo diplomático e no jogo econômico militar. Essa participação nos tratados de paz depois do final da Primeira Guerra sacramentou a existência do Brasil nesse mapa mundial diplomático.